Eu tô com o seu acelerador. Parece que esse lugar não funciona sem ele. Eu te falei que ele tem um ótimo impulso. E olha aí, com os ventos de volta ao normal, você achou uma saída. Do chão não passa. Segura aí, Nix. Tudo tranquilo aí atrás? O que foi que eu te disse, Silo? Fácil.
Nunca devia ter construído isso. Pelo menos agora vai ser usado para algo bom. Bom é um pouco exagerado. Ah, eu gosto muito mais de você do que do Império. Onde está o seu speeder? Só vou carregar o repulsor aqui e... prontinho. Aposto que tem potência suficiente para levar dois. Ah, sério? Tava falando do seu amiguinho. Ah, é, eu também. Foi o que eu quis dizer. Valeu. Vou nessa. A gente se vê, Kay. Agora tá muito melhor. Beleza, Waka. O meu speeder foi modificado. Ótimo. Me encontra na cantina do mercado. É, mais discreto que no Macau. Lá te explico a situação. Oh.
Mandou bem, Nix. Quem é o meninão? Você é o mais fofo. Segura firme. Tudo bem com você, grandão? Qual é, Nix? Seja legal. Thank you.
Segura bem. A sorte está durando. Prontinho. Vamos, tem um jeito mais rápido. Thank you.
sempre, cara. Gostaria de ver alguma coisa especial? Ei, com o nave computador e os seus reparos, quanto eu vou ficar te devendo? Quem? Somos amigos. Depois falamos disso. Eu não diria que somos amigos. Mas dirá, porque acabei de achar um nave computador compatível com o EML-850. E como eu sei o que estou fazendo, é de graça. O que está escondendo? Nada. Tem uns destroços enterrados em Ambarina que estão cheios de peças compatíveis. Ainda não raparam tudo? Veja, a gente tentou. O vento ficou mais forte e nem todo mundo tem speeders de primeira. Acabou que parte dos destroços caiu e selou o local. Não dá pra simplesmente roubar peças de um cruzador Pike, sei lá? É impossível. A Trailblazer é uma nave personalizada. Peças de lojas não servem. Você tem sorte de eu ter lembrado dos destroços. Mais sorte ainda por eu ter um plano. Eu só preciso de um núcleo de energia classe 11. E onde exatamente você espera que eu pegue isso? É em vários lugares. Tipo, sabe, em complexos imperiais. A gente mal saiu vivo daquela estação espacial. Tá tentando me levar presa? Só estou tentando dar um jeito na sua nave. De nada. E vê se não morre, tá? E aí, Waka? Fala aí. Temos tudo o que você precisa, vem aí. Tchau,
Pega o blaster, Nix. Vai servir. Tá cansado de andar, Nix?
Finalmente acabou. Sabemos que a suspeita foi vista na cascata uivante. Dirijam-se para lá e prendam-na. Retornem às suas posições. Não sei. Parece que o seletor está com defeito. Thank you.
Agora não dá pra esconder, Nick. Protege aí, Nix. Por aqui! Onde está essa área? Vasculhem a área! Onde ela está? Despistamos. É bom acharmos ela. Nada aqui. Quê? Procurem mais. Apostos. Tudo certo. Até agora. Eu tô no Complexo Imperial, Waka. Ótimo. Lembre-se, núcleo de energia classe 11. Deve estar perto de uma área de engenharia, mas em algum lugar mais seguro. Procure um escritório ou uma sala pequena. Um acidente sério de speeder ano passado.
Ainda tenho destroço na perna. Aham. Hora da distração, Nix. Vamos de vigília. Tire isso daqui! Nada a relatar. Câmbio. Tô limpando o exaustor. Ele tá completamente obstruído. Mantendo não baixe na guarda. Nada a relatar. Aguarde. Nix, hora do show. Acho que o modulador foi invertido. Vou fazer mais alguns testes. O que é isso? Um pouco mais. Me deixa em paz. Hã? Criaturas nojentas. Estabilizador vermelho. Mais testes são necessários. Distrai eles, Nix. Hã? O quê? Anda! Dá show, Nix. Vamos lá, atirem nisso. Nada. Sai fora. Estou fazendo testes no modulador. Já já ele está no eixo. Sempre acha que o vento vai me derrubar de um penhasco.
Temos um T-93 avariado aqui. Preciso de uma mãozinha. Nada a relatar. Câmbio. Vou precisar de uma mãozinha. Se abaixa, Nix. Eu vou ficar aqui. Beleza, distrai eles, Nix. Tire essa puta daqui. Tá fora daqui. Estabilizando nada aqui. Preciso trocar ele. Só comigo mesmo. Tudo que consigo é isso. Ele deve voltar a funcionar logo. Essa parece ser uma área de engenharia. Só se não for de uniforme.